Oi, vamos agora para mais uma atividade do nosso Aprender Sempre, volume 1 do segundo ano, ensino fundamental, atividade de matemática. Hoje nós vamos para a aula 7 e a aula 8, certo? Aula 7: nós vamos falar sobre registro das quantidades de miniaturas. Aula 7, certo? E nós vamos também fazer a aula 8, que vamos falar sobre situações-problemas. Então, vem comigo. O que vamos aprender? Qual é a habilidade dessa atividade de hoje é ler dados expressos em tabelas e em gráfico de coluna simples. Essa habilidade de hoje, certo? Da aula 7, será de resolver, né, resolver e elaborar problemas de adição e de subtração, envolvendo números de até dois algarismos, com significado de juntar, acrescentar, separar, retirar. Com suporte de imagens ou material manipulável, utilizando estratégias e formas de registro, certo? Então, vamos iniciar pela aula 7? Vem comigo. Vamos lá? Nessa aula, vamos ler as informações é, da dessa tabela, certo? Então, a tabela de hoje: o título da tabela é Miniatura das Coleções de Juliana e Gabriel. Como vocês perceberam, no livro Aprender Sempre, Juliana e Gabriel, sempre, a maioria das vezes são as personagens das, das nossas situações, não é verdade? Então, as miniaturas, ó, de um lado tem as miniaturas, né? As miniaturas de Juliana e Gabriel, e do outro lado tem a quantidade, certo? Nós estamos percebendo que estamos trabalhando com. Números de duas ordens, certo? Só temos um aqui que tem de uma ordem só, né? Que é as bicicletas e triciclos. Os outros, todos são números de duas ordens, certo? Então, ó, miniatura de aviões tem 12. A quantidade é 12. Bicicletas e, e triciclos tem oito unidades. Carros tem 17 unidades. Motos tem 21 unidades, certo? Agora responda as questões. Na questão A, quantos aviões pertencem à coleção de Juliana? Aqui, você nós acabamos de ler, você acabou de ver quantos são os aviões. Aí você vai procurar aqui, onde está escrito miniaturas, e veja onde tá a palavra aviões. Começa com a letra A. Então, ó. Aviões. Qual é a quantidade de aviões? Doze. Então, você vai colocar aqui na letra A. Você vai colocar doze, certo? Doze. Quantos aviões a coleção de Juliana e Gabriel? Então, são doze, certo? Na letra B. Quantas motos a coleção tem? Você vai olhar aqui, procurar a palavra motos. Aqui nós sabemos que são as miniaturas. Qual é a outra palavra que começa com M? Motos começa com M. Mó. M com O. Mó. Então temos aqui, ó, M com O. Motos. Qual é a quantidade? 21. Então você vai colocar na letra B, 21 motos. Certo? Na letra C, a pergunta da letra C é. É possível dizer quantas bicicletas a coleção tem? Explique sua resposta. Voltamos lá para a nossa tabela. Veja que não está escrito só a quantia de bicicleta. Está dizendo bicicletas e triciclos. Então, não diz tantas bicicletas e tantos triciclos. Só sabemos que entre bicicleta e triciclo são a quantidade de 8. Então, é possível você dizer a quantidade de bicicleta? Não. Aí você vai colocar primeiro não, lá na letra C, você coloca não. A oito bicicletas e triciclos, certo? Não é possível quantificar cada um. Então, primeiro você vai colocar não. Depois você vai colocar a oito bicicletas e triciclo, tá? Se você quiser resumir mais essa resposta, coloca assim: não. A oito entre bicicletas e triciclo, certo? Como você achar mais prático. Na letra D, qual é o tipo de miniatura em maior quantidade? Vejamos aqui: qual é a quantidade maior? É 12? É oito? É 17? Ou é 21? É um? Então, qual é a quantidade maior? 21. Então, você a resposta é 21. O que? Motos. Então, qual é o tipo de miniatura? Motos. Então, você não põe a quantidade, você coloca só a palavra. Moto. Certo? E assim finalizamos a aula do aprender sempre. Agora você vai lá no nosso livro de matemática que nós temos, mas a próxima atividade será na página 19 no livro de matemática, certo? Você vai fazer também a resolução de situações, problemas. Eu só vou resolver um e você vai continuar fazendo depois disso, certo? Leia com atenção e resolva do seu jeito. Lara tem oito fivelas azuis e cinco fivelas vermelhas. Quantas são as fivelas de Lara? Lara, oito mais cinco. Então, eu vou pensar aqui. Eu tenho oito. Vou colocar aqui umas, umas bolinhas significando a fivela. Vamos lá? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. São oito. Que cor é? Azul. Oito, azul. E quantas? E cinco, vermelha. Então, uma, duas, três, quatro, cinco. Vermelha. Oito mais cinco vai dar quanto? Então, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez, onze, doze, treze. Então, ó. A nossa continha é oito mais cinco dá igual a? 13, professora, eu posso resolver essa conta de outra forma? Sim, Se você também pode, poderia pensar dessa forma, ou esse problema poderia também ser feito dessa forma. Lara tem 13 fivelas, 8 são azuis. Quantas são as vermelhas? Aí o que, é que você tinha que fazer? Você tinha que pegar o 13, né? E tirar 8. E aí, você via quantas são as vermelhas, certo? Então, vocês estão percebendo aí que a, a uma operação tem a ver com a outra. A adição e a subtração, elas estão juntas, certo? Agora, eu vou deixar as duas questões aqui, a número 2... E a número 3, para você resolver, certo, pessoal? Um beijo e até a próxima!